E aí, aqui é o Gohan, e hoje trazendo mais um Curiosidades dos Games, galera. Hoje falando um pouco sobre Castlevania. Castlevania é uma série que quebrou paradigmas em 1997, uma época em que os jogos tridimensionais dominavam o mercado. O clássico Castlevania Symphony of the Night cativou jogadores com sua jogabilidade 2D e direção de arte. A partir de então, os jogos bidimensionais nunca mais foram encarados com desprezo. Repleto de curiosidades, a mitologia Castlevania esconde várias curiosidades. Então hoje trago para vocês curiosidades sobre Castlevania. Nos anos de 1980 e 1990, era bastante comum capas de videogame serem inspiradas em outras mídias. Para não dizer que havia bastante plágio, a Konami ficou muito conhecida por essa parte na capa ocidental do primeiro Contra para Nintendo 8-bits. Porém, a série Castlevania também teve lá suas inspirações. A arte do primeiro Castlevania para o NES, conhecido aqui como Nintendinho, ou para mim, como Polystation, né, era muito parecida com o desenho do artista Frank Frazetta, chamado de The Norseman. Além da inspiração em outras mídias, outra fonte de inspiração para as capas de Castlevania eram castelos de verdade. No clássico Castlevania Symphony of the Night, o castelo usado na introdução do jogo tem o mesmo formato do castelo de Neuschwanstein, eu sei lá como é que fala essa porra desse nome, tá aparecendo aí na tela para vocês, que fica na Alemanha. Mas na capa do jogo, o castelo que aparece é outro, trata-se de Abadia em Mont-Saint-Michel, localizado na França. Antes de falar um pouco mais do clássico Castlevania Symphony of the Night, caralho, eu tô falando muito clássico, vamos comentar sobre o seu precursor. Muitos jogadores pensam que Castlevania X Vampire Kiss, lançado para Super Nintendo, é o precursor do clássico do PlayStation 1. Mas isso não é inteiramente verdade. O jogo é de fato Castlevania X, mas trata-se de uma conversão onde se perderam muitos elementos do jogo original. Lançado para PC Engine, Castlevania Round of the Blood. O enredo é o mesmo, mas a versão do Super Nintendo possui menos fases, censura de sangue e há apenas um personagem selecionável. Na versão para PC Engine, o jogador poderia jogar com Maria, que é a mesma personagem que aparece um pouco mais velha em Symphony of the Night. Falando em Symphony of the Night, Alucard, o protagonista do jogo, é filho de Drácula. Aparece em vários jogos da série. Sua primeira aparição foi em Castlevania 3, Curse of the Dracula, do Nintendinho. Alucard é um dos subchefes do jogo, que depois de ser vencido vira um personagem selecionável. Há uma referência escondida em Castlevania Symphony of the Night no cenário Reverse Coliseu. O jogador luta com três personagens que são justamente as versões falsas dos protagonistas de Castlevania 3, Trevor, Grandi e Shippa. Agora o verdadeiro nome de Alucard, essa parece fácil, não é não, galera? É Drácula ao contrário, não é não? Não, negativo. Seu nome verdadeiro é Adrian Fahrenheit Tepes. O sobrenome é o mesmo de seu pai, Drácula Vlad Tepes. A intenção de Alucard ao adotar este nome invertido é personificar a antítese aos desejos de seu pai de escravizar a humanidade. O nome de Drácula em Castlevania vem da mesma origem que inspirou o personagem do livro de Bram Stoker, escrito em 1897. O príncipe Vlad Tepes viveu na Romênia por volta de 1400 e 1500, membro de sua sociedade cristã. Vlad era chamado de Drácula, que acabou virando Drácula no livro de Bram Stoker. Vlad era o príncipe sanguinário conhecido por empalar seus inimigos, porém ele não é o único personagem histórico a aparecer na franquia. Em Castlevania Bloodlines do Mega Drive, um dos chefes do jogo é a Condessa Elizabeth Bartley, uma possível referência à Condessa Elizabeth Bartory, que viveu em 1560 e 1614 e ficou conhecida por uma série de crimes, assassinatos e até hábito de beber sangue, o que lhe rendeu o apelido de Condessa Sangrenta. O chicote usado pelos Belmonts chama-se Vampire Killer,
e foi criado por alquimistas por ter o poder de matar vampiros e monstros, passado de geração em geração pela família Belmont. Essa lendária arma foi criada com o sacrifício de Sarah Trittall, noiva de Leon Belmont. Sua criação é a parte do enredo de Castlevania Lament of Innocence, lançado para PlayStation 2 em 2004. Ainda em Lament of Innocence, é revelado o nome verdadeiro de Drácula, onde ele se apresenta como Matthias Conquest. Porém, na saga de Castlevania feita para os consoles da geração passada de Xbox 360 e PS3, ele é conhecido como Gabriel Belmont, bagunçando um pouco a mitologia da série e colocando Alucard como Trevor Belmont e julgando a narrativa do jogo até 2057. Porra, é isso aí, galera. Essas foram as curiosidades de Castlevania. Espero que vocês tenham gostado, galera. Se você gostou do vídeo, compartilhe com todos os seus amigos. Se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos. Não esqueça de dar aquele like maroto. Não esqueça também de ver os nossos últimos vídeos do Curiosidades dos Games. O último foi sobre The King of Fighters. Vai estar aí na descrição para você poder conferir, galera. Então, beleza. Falou, valeu e até mais com o próximo vídeo, galerinha. Fui!